Only me. Only me. All things are all things are only. When Peter was going to Philip, Quando Pedro estava indo, eu quero dizer, Filipe, when he's going to baptize the eunuch, quando ele ia batizar o eunuco, he said, "Here's water. What hinders thee from being baptized, Peter?" ele disse, aqui está a água. O que me impede de ser batizado? Pedro, Philip said, "Wait a minute. Filipe disse, espere um momento. If thou believest with all your heart, with all your soul, with all your mind, if you believe it, Se tu creres com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento, se tu creres nisto, that I believe with all my heart, soul, and mind that Jesus Christ is the Son of God." ele disse, eu creio de todo o meu coração, alma e mente que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Amen. Stop the chariot, down the water, baptize him. Parou a carruagem lá na água e o batizou. And the Holy Ghost caught Philip out of his sight, so he didn't even see no more. Então o Espírito Santo tirou a visão de Filipe até ele não enxergar mais. And took him through space for about 200 miles and set him down and started a revival again. E o levou através do espaço por cerca de umas 200 milhas e o colocou ali e começou um reavivamento outra vez. Amen. That's right. That's right. Correto, correto. Oh, my. Oh, que coisa! That God that lived in that day is the same God today. Aquele que vivia naquele dia é o mesmo Deus de hoje. I think of Paul out there on the ship that night. All hopes is gone to never be saved. Quando penso que Paulo, ali no barco naquela noite, todas as esperanças tinham acabado, eles nunca seriam salvos. The little old ship was waterlogged and she was in an awful fix. O velho barquinho estava cheio de água e ele estava em uma terrível condição. All hopes, everybody give up. Todas as esperanças, todos desistiram. Paul sitting down there in the gallery that night probably praying. E Paulo, assentado ali embaixo na popa, naquela noite, provavelmente orando. The angel of the Lord come to him and said, "Don't be afraid, Paul." O anjo do Senhor chegou para ele e disse, não temas, Paulo. Amen. Don't be afraid, for I will bring you before Caesar. Não temas, pois eu te levarei diante de César. You've got to testify there. Você tem que testificar ali. And I'll give you everyone that sails with you. E eu te darei todos que navegam contigo. I can see Paul run up there on the ship and shake his little hand and holler, "Hallelujah!" E posso ver Paulo correr até a parte alta do barco e balançar sua mão e gritar, aleluia! Holler, "Wait a minute, brothers, wait a minute!" Gritando, espera um minuto, irmãos, esperem um minuto. They said, "Oh, some man done went so frantic he lost his mind." Eles disseram, o homem ficou tão furioso que perdeu a sua mente. There they are. Aí está você. And all the doctors of divinity come out to see what was the matter. E todos os doutores da divindade saíram para ver qual era o problema. Said, "Be of good courage, be of good courage." Disse, tem de bom ânimo, tem de bom ânimo. The poor fellow, he's gone crazy, there it is. Disseram, pobre sujeito, ele ficou louco. Aí está. He's been fasting so long, he's done all this, he's just about gone now. Ele tem jejuado por tanto tempo, ele tem feito tudo isto e ele está quase acabado. Agora, Said, "Be of good courage, for there stood by
by me last night the angel of God whose servant I am, saying, don't you fear, Paul, but you must be brought before Caesar. Disse: tende bom ânimo, pois ali se colocou ao meu lado ontem à noite o anjo de Deus, do qual sou servo, dizendo: não temas, Paulo, pois você deve ser levado diante de César. And lo, God give you all those who sail with you. E Deus tem lhe dado todos aqueles que navegam contigo. That howbeit the ship must be wrecked upon a certain island, for I seen it in a vision. Seja como for, o navio será destroçado em determinada ilha, pois vi isto em uma visão. But I believe God that it shall be just as He showed it to me. Mas eu creio em Deus que isso será exatamente como Ele me mostrou. And it happened word by word, just exactly. E isto aconteceu exatamente, palavra por palavra. That's right. Correto. Now, I want you to notice a little something so you can see on the other side of the view of it. Agora então quero que você observe algo para que então você possa ver do outro lado uma visão disto. Look, Vejam, when they let the boats down and started to slip off, Paul said the only way that you can be saved is to remain on this boat. quando eles abaixaram os botes e começaram a fugir, Paulo disse: a única maneira pela qual vocês podem ser salvos é permanecendo neste barco. You had to do it according to thus saith the Lord. Tinha que fazer isto de acordo com assim diz o Senhor. The Lord had given vision, but it had to be done according to His way. O Senhor tinha dado uma visão, mas isto teria que ser feito de acordo com o seu modo. And when E quando God gives a pattern of the Holy Ghost Church, brother, and how to bring this thing out of chaos, Deus dá um modelo da igreja do Espírito Santo, irmão, como tirar esta coisa do caos. you can have big fours and pentagons and everything you want to have. Você pode ter 4 grandes potências e pentágonos e tudo que você deseja ter. You can ordain churches and ministers and make theologians, educate them. Você pode ordenar igrejas e ministros, fazer teologia e educá-los. It'll never be done until the people come back again to God's eternal way and receive the baptism of the Holy Spirit and go forth preaching with signs and wonders accompanying their ministry. Isto nunca surtirá efeito a menos que o povo volte novamente para o caminho eterno de Deus e receba o batismo do Espírito Santo e siga adiante pregando com sinais e maravilhas, acompanhando o seu ministério. It'll never be done anything less than that. Nunca surtirá efeito a menos que seja assim. God's got the program, but you've got to come to the program. Deus tem o programa, mas você tem que vir ao programa. Oh, God help us tonight, brother. Oh, Deus, ajude-nos nesta noite. Irmão Neville, Help us tonight to believe that is my prayer. ajude-nos a crer nisso nesta noite. É minha oração. For there's salvation in no other name but in the name of the Lord Jesus. Pois não há salvação em nenhum outro nome, exceto no nome do Senhor, oh Jesus. Now, as we're approaching Christmas time, now and here the things are decorated all up as Santa Claus instead of Jesus. Agora, enquanto estamos nos aproximando da época do Natal agora, e aqui as coisas estão todas decoradas com o Papai Noel em vez de Jesus, They don't even spell it anymore. eles nem mesmo soletram isto mais. X-M-A-S. They don't even spell Christ and Christmas anymore. XMAS, eles não soletram mais Christ em Christmas. They put up, Eles colocaram. well, the people never even think about the birth or anything of Christ when it's really far. Ora, o povo nunca nem mesmo pensa sobre o nascimento ou qualquer coisa de Cristo, o que realmente é.
Only thing they think about Santa Claus took his place. A única coisa a respeito do que pensa é sobre o Papai Noel que tomou o seu lugar. And instead of rejoicing under the Spirit of God, they go out and get drunk and rejoice. See? E em vez de se regozijar sobre o Espírito de Deus, eles saem e ficam bêbados e se alegram. Vem! That's what makes the difference. Isto é o que faz a diferença. So, after all, brother, sister, I can't stop that. Então, depois de tudo, irmão e irmã, eu não posso parar aquilo. You can't stop it. Você não pode parar aquilo. God's Word said it would be that way. A palavra de Deus diz que isto seria desta maneira. Men will be lovers of pleasure more than lovers of God. Os homens seriam mais amantes de prazer do que de Deus. How are you going to break that down? Como você vai romper aquilo? Having a form of godliness. Every one of them goes to church. Yes, sir. Tendo aparência de piedade, cada um deles vai à igreja, sim, senhor. Having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Tendo aparência de piedade, mas negando sua eficácia, destes, afasta-te. I'm so happy tonight, Christian friends, that I'm here with you tonight. Estou tão feliz nesta noite, amigo cristão, de estar aqui com vocês nessa noite. I'm so happy that I've had the privilege of speaking to you of my heart. Estou tão feliz que eu tive o privilégio de falar a vocês com meu coração. And my whole heart is wrapped in this message. E todo o meu coração está envolto nesta mensagem. It's been there since the very day that God gave me the baptism of the Holy Ghost right here in Jeffersonville, Indiana. Isto está aqui desde o próprio dia que Deus me deu o batismo com o Espírito Santo, bem aqui em Jeffersonville, Indiana. I believed on His Son, Jesus Christ, and accept Him out there in a little shed as my personal Savior. Quando eu criei no seu Filho Jesus Cristo e o aceitei aqui em uma pequena choupana como meu Salvador pessoal. And the Lord coming down upon me that night and showed a light across that room. E o Senhor veio sobre mim naquela noite e lançou uma luz através do quarto. And I looked at the scared, I couldn't even move. E eu olhei para ela tão assustado que não pude nem mesmo me mover. Knelt on an old grass sack down on Ohio Avenue. Ajoelhei-me em um velho saco de capim ali embaixo na Avenida Ohio. I seen that light form a cross and something on that cross speaking at me. E eu vi aquela luz formar uma cruz e algo naquela cruz falou comigo. Since that night, my hopes has been built on nothing less than the Word of God in Jesus Christ and righteousness. Desde aquela noite, minhas esperanças não estão edificadas em nada menos que na palavra de Deus, em Jesus Cristo e retidão. Amen. That's where I believe with all my heart. Aí está no que creio com todo o meu coração. Let go what come, what may, my hope still anchors right there. Deixe vir o que vier, minha esperança continua ancorada bem ali. And I'm glad tonight to be sitting in a company like this that believes the same thing. Amen. Has received the same Lord Jesus Christ. E estou feliz nesta noite por estar assentado em uma companhia como esta, que crê na mesma coisa, tem recebido o mesmo Senhor Jesus Cristo. Through years, through many dangers, toils, and snares, I have already come. Através de anos, através de muitos perigos, labutas e ciladas, eu já passei. It's aged me, it's broke me, it's peeled me down. Isto me amadureceu, isto me quebrou, isto me descascou. But it's grace that's brought me safe thus far. It's grace that'll take me on. Mas foi a graça que me trouxe seguro até aqui, é a graça que me levará adiante. Haven't we been there 10,000 years?
bright shining as the sun. E quando estivermos ali por 10.000 anos, luzentes, brilhando como o sol, We'll have no less days to sing God's praise than the hour we first begun. Oh, hallelujah. não teremos menos dias para cantar louvores a Deus do que a hora em que o primeiro começamos. When Daniel saw a vision of that, and he said, "Those that do wicked shall do wickedly in the last days, but they that know their God shall do exploits in the last days." Sing this time. Quando Daniel teve uma visão disso, e ele disse: os ímpios procederão impiamente, mas aqueles que conhecem seu Deus farão proezas nos últimos dias. Falando deste tempo, So what exploits is? sabe o que proezas significam? Exploits of faith will perform signs and wonders. Proezas de fé realizariam sinais e maravilhas, But the wicked will still continue to do wicked, so they run to and fro, and knowledge shall increase. mas os ímpios procederão impiamente, disse. Eles correrão de um lado para o outro e a ciência se multiplicará. But they close up the book, old Daniel. Mas disse: feche o livro, ó Daniel. Thou shalt sleep in thy lot, but thou shalt stand in that last day. Tu repousarás com tua parte, porém levantarás no último dia. And they that be wise shall and turn many to Christ, they shall shine as the stars of heaven forever and ever. E aqueles que forem sábios, a muitos levarão a Cristo. Eles brilharão como estrelas do céu para sempre e sempre. 40 years has broke me to pieces. 40 anos me quebraram em pedaços. 80 years maybe broke you to pieces. 80 anos talvez te quebrarão em pedaços. Maybe 30 years has made a different person out of you. Just a little snap of time like that. Talvez 30 anos tenham feito de você uma pessoa diferente. Apenas um pedacinho de tempo assim. But did you ever look out at the morning star when she rises in the morning? Mas você já olhou para a estrela da manhã, quando ela nasce de manhã? Did you ever rise up early to look at her hanging yonder in the sky when she's a glistening and a shouting and a rejoicing in the sky? Você já levantou cedo e olhou para ela pairando no além nos céus, quando ela está brilhando e gritando e se regozijando no céu? She's never lost one speck of its beauty. Ela nunca perdeu nenhum pedacinho de sua beleza. It's just as bright and pretty as it was the day God hung it in its orbit. Ela é simplesmente tão brilhante e bonita como ela era no dia em que ele a pendurou. Deus a colocou na sua órbita. It's never lost any of its time. Ela nunca perdeu seu tempo. And it's been there through thousands of years, and it's never lost its beauty. E está ali por milhares vezes milhares de anos e nunca perdeu sua beleza. And the Bible says, they that turn many to righteousness shall outshine the stars forever and ever. Hallelujah! E a Bíblia diz: os que a muitos ensinarem a justiça brilharão mais que as estrelas para sempre e sempre. Aleluia, irmão! Brother, it's a good thing to be a preacher after all. Yes, it is. É uma boa coisa ser pregador depois de tudo, não é? Sim, é. It's a good thing to be a Christian. É uma boa coisa ser um cristão. Times may be hard. Os tempos podem estar difíceis. God has not promised a flower bed of ease, but He's promised grace sufficient for every trial that can be faced. Deus não prometeu um mar de rosas de tranquilidade. Ele prometeu graça suficiente para cada prova que te atingir. That's right. Correto? Yes, indeed, grace is sufficient. Sim, de fato, a graça é suficiente.
Not he's a flower that it is, but his promised grace to overcome in every temptation. Não que ele esteja em um mar de rosas de tranquilidade, porém ele prometeu graça para vencer cada tentação. When the cross gets heavy, Christ promised to be with you. Quando a cruz ficar pesada, Cristo prometeu estar contigo. Yes, sir. Sim, Senhor. Some glorious day when it's all over, we'll meet him in peace. Num dia glorioso, quando tudo terminar, nós nos encontraremos com Ele em paz. God grant that every one of you will receive the same thing. Deus conceda que cada um de vocês receba a mesma coisa. If there's an unbeliever here tonight, believe on the Lord Jesus Christ. Se houver um incrédulo aqui nesta noite, creia no Senhor Jesus Cristo. And the minute you believe, God will give you the witness of it. E no momento que você crê, Deus te dará testemunho disso. And he'll seal you into his kingdom forever. Ele te selará no seu reino para sempre. If there's anything knocking at your heart, and you feel it, and you refuse to receive it, you'll be a miserable man and woman until you say, yes, Lord Jesus. Se há qualquer coisa batendo no seu coração, e você sente isto, e você recusa receber isto, você será um homem e mulher miserável, até que você diga, sim, Senhor Jesus. Amen. May you, through this coming week, this Christmas Yuletide, as everybody's happy and singing one to another, E que você, através desta próxima semana, nesta época de Natal, enquanto estão todos felizes e cantando um para o outro, may you with arms possa você, com os braços, like Simeon of old, on that wonderful Christmas tide, when he walked down to the temple and with his strong arms, picked up the Savior in his arms and embraced him. como Simeão na antiguidade, quando naquela maravilhosa época de Natal ele andava pelo templo e com os seus fortes braços, apanhou o Salvador nos seus braços e o abraçou. And Lord, let thy servant depart in peace. According to thy word, from my eyes to see your salvation. E disse, Senhor, despeça o teu servo em paz, de acordo com a tua palavra, pois meus olhos viram a tua salvação. May you with arms of faith likewise this Christmas embrace not a Santa Claus or not exchange a present. Que você, com seus braços de fé, do mesmo modo neste Natal, abrace, não Papai Noel, não a troca de um presente, But may you invite and embrace in your heart with the arms of faith the same Lord Jesus as Simeon held in his arms years ago. mas que você possa convidar e abraçar no seu coração, com abraços de fé, o mesmo Senhor Jesus que Simeão segurou nos seus braços anos atrás. And he'll bless you and give you eternal life. E Ele te abençoará e te dará vida eterna. And you cannot perish because you've got the life of God in you. Amen. E você não pode perecer porque você tem a vida de Deus em si. You know what the word? Você sabe o que é a palavra, Not going to Greek things. não entrando nas coisas em grego. That's to be talked amongst people who talks Greek things. We don't talk Greek things. Não falamos grego aqui. Here we talk Jesus Christ in this tabernacle. Amen. Nós falamos sobre Jesus Cristo nesse tabernáculo. We don't come in swelling words here. Não viemos com grandes palavras aqui. We come here with knowing nothing but the power of the resurrection of Christ. Estamos aqui não sabendo nada a não ser do poder da ressurreição de Cristo. But the very word, Greek word, means eternal life. Mas a própria palavra, a palavra grega, significa vida eterna. The same Greek word in the translation, I got the Hebrew and the Greek both. I studied it. A própria palavra grega traduzida, eu tenho em hebraico e no grego ambos, e eu estudei isto. I'm not a scholar.
scholar in it. I just know a few words or something to help me out. Eu não sou um estudante disto. Eu apenas sei algumas palavras, apenas algo para me ajudar. When somebody goes to fussing, I know how to cut them off at it. Quando alguém sai alvoroçando, eu sei como cortá-los nisto. But when it comes to a place like this, that when Mas quando chega a um lugar como este, que quando that same Greek word that speaks of God's life speaks of the same life that He gives you, aquela mesma palavra grega que fala da vida de Deus, fala da vida de Deus ou a vida eterna, and the both Greek words as the life of God or eternal life is pronounced Zoe, Z-O-E, Zoe life. é pronunciada Zoe, Z-O-I, vida. And all that comes to me, I will give them Zoe, my own life. E todo que vem a mim, eu lhe darei Zoe, minha própria vida. Will give them my own life, and they shall never perish. Lhe darei minha própria vida, e ele nunca perecerá. And I'll raise them up at the last day. E eu o levantarei no último dia. In other words, every one that comes to me, I'll wrap him in me. Amen. Em outras palavras, cada um que vier a mim, eu o envolverei em mim. Amém. And he'll become a part of me. E ele se tornará parte de mim. And he can no more die than I can die. For I'm immortal and can't die, and his soul's immortal and can't die. E ele não poderá morrer como não posso morrer, pois sou imortal e não posso morrer, e sua alma é imortal e não pode morrer. And I'll raise him up again at the last day. Amen. E eu o levantarei no último dia. Oh, my. Oh, que coisa! Then that just makes us, when the old trials get hard, say, in me dwelleth the Spirit of God. Então aquilo simplesmente nos faz dizer, quando as velhas provas se tornam difíceis, em mim habita o Espírito de Deus. There's no good thing in here but him that's in there. Não há nada bom aqui, mas naquele que está ali. I'm not my own, I'm his. Não pertenço a mim mesmo, sou dele. I don't look for the things of the world. Eu não procuro pelas coisas do mundo. I look for him, for my hopes is built on him. Eu procuro por ele, pois minhas esperanças estão edificadas nele. Someday I shall see him, and that's all I long for. Um dia eu o verei, e isto é tudo que eu tenho almejado. What I live for is to bring people to him. A razão pela qual vivo é para levar o povo até ele. And I'll tell you, the old shackles begin to drop off, you start walking in it. E eu lhe digo, as velhas algemas começam a cair, e você começa a andar outra vez. God bless you. Deus te abençoe. I hope that you believe with all your heart while we pray. Eu espero que você creia com todo o seu coração enquanto oramos. Heavenly Father, we thank thee tonight for the blood of thy righteous Son, the Lord Jesus. Pai Celestial, nós te agradecemos nesta noite pelo sangue de teu Filho, justo Senhor Jesus. I thank thee tonight for the Holy Ghost and for the visitation of him right here in this building and even right here now. Eu te agradeço nesta noite pelo Espírito Santo e pela sua visita bem aqui neste edifício e mesmo aqui agora. The very Spirit according to the Word of God, which is infallible and cannot fail. O próprio Espírito de acordo com a palavra de Deus, que é infalível e não pode falhar. The same Spirit that raised Jesus from the grave is right here in our midst now. O mesmo Espírito que ressuscitou Jesus da sepultura está aqui no nosso meio agora. God, may children in here that doesn't know you, may they accept it tonight and believe on the Lord Jesus Christ and have the everlasting life. Deus,
Que os filhos aqui, que não te conhecem, que eles possam aceitar isto nesta noite e crerem no Senhor Jesus Cristo e terem a vida eterna. Grant it, Conceda isto. may they believe unto everlasting life this very hour. Que eles possam crer na vida eterna neste momento. Heal the sick and afflicted. Cure o enfermo e aflito. Remember the bereaved homes, Lord. Lembre dos lares desolados, Senhor. Oh God, they're standing around those caskets, and maybe the unsaved men and women. Ó Deus, e de pé ao redor daqueles caixões, e talvez homens e mulheres não salvos. What can you say? O que a gente pode dizer? Knowing that the gospel's been preached right over them hundreds of times and hundreds of times. E sabendo que o Evangelho foi pregado bem no meio deles, centenas de vezes e centenas de vezes. Oh, Father, I pray that men and women here will get a vision tonight and realize that every one of us is mortal. Ó Pai, eu oro para que homens e mulheres aqui tenham uma visão nesta noite e vejam que cada um de nós é mortal. And we don't know what time that we may be called on to answer yonder judgment and to give an account for what we've done with Jesus Christ. E não sabemos a que horas poderemos ser chamados para respondermos lá no julgamento e para darmos conta pelo que fizemos com Jesus Cristo. And then the case is closed, the book is closed. E então o caso é encerrado, o livro é fechado, Plain closed, and there's nothing can be done. está ali fechado e não há nada que possa ser feito. We've judged ourselves by judging Him. Nós nos julgamos ao julgá-lo. Father, search my heart tonight, Lord. Pai, examine meu coração nesta noite, Senhor. Search me, said David, and try me. Sonda-me, disse Davi, e prove-me. Not only David, but I say the same thing. Não somente Davi, mas eu digo a mesma coisa. If there be any wicked way in me, Lord, take it away. Se houver algum caminho mau em mim, Senhor, tira-o. God, don't let it linger around me, Lord. Deus, não o deixe ao meu redor, Senhor. I don't want it, Father. Eu não o quero, Pai. Let it go, Deixe-o ir. not only for me, but for all these people who's here tonight who's heard me preaching, Father. Não somente para mim, mas para todas essas pessoas que estão aqui nesta noite, que me ouviram pregar, Pai. I pray that if there be any wickedness, any sin of these people here, that you'll take it all away from them, Lord. Eu oro que, caso haja alguma impiedade, algum pecado neste povo aqui, que tu tires tudo isso deles, Senhor. Don't let it hang around these your children. God, keep it away. Não deixe isto pairando ao redor destes teus filhos. Deus, afaste isto. Give them grace to overcome in every trial. Dê-lhes graça para vencer em cada prova. Grant it, Lord. Conceda isto, Senhor. May the seed of God out of the basket now take root in the hearts of the people and grow unto everlasting life. Que a semente de Deus saia da palha agora, enraize nos corações do povo e cresça na vida eterna. These blessings we ask in Jesus Christ's name. Amen. Estas bênçãos pedimos no nome de Jesus Cristo. Amém. Oh, I want to see Him. I want to look up on His face. There to sing forever of His saving grace. Eu quero vê-lo, quero olhar na sua face, cantar ali para sempre a sua graça salvadora. On the streets of glory, let His
Nas ruas da glória, deixe-me levantar minha voz. Quando todos os cuidados passarem, finalmente no lar sempre regozijando. As I travel through this land, singing as I go, pointing souls to Calvary, to thy freedom flow. Enquanto viajo através desta terra, cantando enquanto vou, apontando almas para o Calvário, no teu fluxo carmesim. So many arrows take my soul from without within, but my Lord leads me on, to Him I must flee. Oh, muitas flechas penetram na minha alma por dentro e por fora, mas meu Senhor me guia até Ele. Eu devo vencer. Oh, eu quero vê-lo, olhar na sua face, cantar ali para sempre a sua graça salvadora. Nas ruas da glória, deixe-me levantar minha voz, quando todos os cuidados passarem finalmente no lar, sempre regozijando. Olha, quero cantar num destes dias. Eu creio que o Senhor me deixará cantar num destes dias, sim. When I get across the river, that's right, when I cross the other side, maybe not on this side, I can't sing. Quando eu atravessar o rio, correto, quando atravessar ao outro lado, talvez não deste lado, eu não posso cantar. But you know what song I'm going to sing? Mas você sabe que hino eu cantarei? There's nothing between my soul and the Savior, not of this world elusive dream. Não há nada entre minha alma e o Salvador, nada do sonho de ilusão deste mundo. I have renounced all sin for pleasure. Jesus is mine. There's nothing between. Oh, my. Eu renunciei todo prazer pecaminoso. Jesus é meu, não há nada entre. Oh, coisa! Entre a minha alma e o Salvador, nada do sonho de ilusão deste mundo. Eu renunciarei todo prazer pecaminoso. Jesus é meu, não há nada entre nós. Quantos podem cantar isto nesta noite como um testemunho com sua mão levantada? Não há nada entre minha alma e o Salvador, nada do sonho de ilusão deste mundo. Eu renunciarei todo prazer pecaminoso. Jesus é meu.
não há nada entre nós. Doesn't that make you feel wonderful? Isto não te faz sentir maravilhoso? He that heareth my word and believeth on him that sent me has everlasting life. Aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem vida eterna. Shall never come into condemnation, but it's already passed from death unto life. Nunca entrará em condenação, já passou da morte para a vida. Here we are tonight with our hands up saying, I have renounced those sinful pleasures. Aqui estamos nesta noite com nossas mãos levantadas, cantando. Eu renunciei todos os prazeres pecaminosos. Jesus is mine. There's nothing between. Jesus é meu, não há nada entre nós. My job, my friends, my loved ones, my people, my wife, my children. Meu trabalho, meus amigos, meus queridos, meu povo, minha esposa, meus filhos. Anything there is upon this earth, no matter whatever it is, nothing between my soul and the Savior. Nada que existe sobre essa terra, não importa o que seja, nada entre a minha alma e o Salvador. Jesus is mine. There's nothing between. Jesus é meu, não há nada entre nós. All other things are secondary. Todas as outras coisas são secundárias. Isn't that marvelous? Não é isto maravilhoso? Some of these mornings, when you hear somebody singing an amazing grace, how sweet the sound when you done crossed over the river, you know. Em uma destas manhãs, quando você ouvir alguém cantando sublime graça, com doce som, quando você estiver realmente atravessando o rio, você sabe. Got over there and done turned back to a young man and woman, beating all your young folks there, you know. Ao chegar ali e voltar a ser um jovem, uma jovem, encontrando com todos os seus jovens parentes ali, você sabe. Your loved ones, your father and mother shaking hands with them and saying, oh, mother, it's so good to see you again. E seus amados, seu pai e mãe, estreitando as mãos com eles, dizendo, ó mãe, é tão bom vê-la novamente. Well, here comes Brother John, here comes Brother Joe, here. Bem, veja ali, lá vem o irmão John, aqui vem o irmão Joy. Well, look here, aren't we having a good time? Bem, veja aqui, não estamos tendo um bom tempo? And way back over the hill over there somewhere, you hear somebody singing, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. E do outro lado da colina, ali em algum lugar, você ouvir alguém cantando, sublime graça, quão doce é, que salvou um perdido como eu. Run up top of the hill and look over. You see that little cabin over there in the corner? Brother Brandon will be standing out there singing amazing grace. Corra ao topo da colina e olhe. Quando você vir aquela cabana ali do outro lado, no canto, o irmão Branham estará lá de pé cantando sublime graça. You say, well, glory to God, he got home. Você diz, bem, glória a Deus, ele chegou em casa. There he is, singing amazing grace. Oh, Aí está ele, cantando sublime graça, ó que coisa. amazing grace, how sweet Sublime graça, com doce o som, que salvou um perdido como eu. Uma vez estava perdido, mas agora fui encontrado. Estava cego, mas agora eu. Here that by grace, way before the world was formed, God speaking to his angelic beings. Foi a graça, bem antes do mundo ser formado,
Deus falando aos seus seres angelicais, Said, I'll have someone named William Branham preaching the gospel. disse: eu terei alguém chamado William Branham pregando o Evangelho. This grace that Foi a graça que ensinou o meu coração a temer. Foi a graça que aliviou meus temores. Quão preciosa aquela graça apareceu na hora, agora que primeiro criei. Oh, how I love thee, Oh, como amo a Jesus! Oh, como amo Jesus! Oh, como amo Jesus! Porque Ele primeiro me amou. Eu nunca o abandonarei, eu nunca o abandonarei, eu nunca o abandonarei, porque Ele primeiro me amou. Eu tenho um Pai lá em cima, eu tenho um Pai lá em cima, eu tenho um Pai lá em cima, na outra margem. Oh, algum dia brilhante me encontrarei com Ele. Em um dia brilhante me encontrarei com Ele. Em um dia brilhante me encontrarei com Ele na outra margem. Oh, won't that be a happy? Won't that be a happy? Won't that be a happy upon the other shore? Oh, não é essa uma reunião feliz? Não é essa uma reunião feliz? Não é essa uma reunião feliz na outra margem? Well, that bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. On the other. Bem, aquele dia brilhante pode ser amanhã. Aquele dia brilhante pode ser amanhã. Aquele dia brilhante pode ser amanhã. Na outra margem. Won't that be wonderful? Não será isto maravilhoso? My Father, Eu gosto do hino Pai. my Father is rich with houses and land. He holds up the wealth of the world in his hand. Meu Pai é rico e tem casas e terras. Ele segura a riqueza do mundo na sua mão. His
rubis e diamantes, de prata e de ouro. Seus cofres estão cheios, ele tem riquezas incontáveis. Sou um filho do rei, um filho do rei. Com Jesus, meu Salvador, sou um filho do rei. Uma tenda, um rancho, porque devo me preocupar? Eles estão construindo um palácio ali em cima para mim. Embora exilado de casa, mas ainda posso cantar. Oh, glória a Deus, sou filho do rei. Sou um filho do rei, sou um filho do rei. Com Jesus, meu Salvador, sou um filho do rei. Our Heavenly Father, is our hearts removed with these old hymns that was penned by the Holy Spirit many, many years ago when Brother Saul had taught to me. Nosso Pai Celestial, enquanto nossos corações se comovem com esses velhos hinos que foram escritos pelo Espírito Santo há anos atrás, quando os irmãos já partiram, apanharam a visão. We love them, for they give us a solid foundation in these troublesome times. Nós os amamos, pois eles nos dão uma fundação sólida através desses tempos de problemas. God grant tonight that all sin will be taken from us now. Deus conceda nesta noite que todo pecado seja tirado de nós agora. As we're entering Christmas time, take sin away, take sickness away, Lord. God bless the needy tonight everywhere. For we ask in Jesus' name. Deus abençoe os necessitados nesta noite, em todas as partes, pois o pedimos no nome de Jesus. There's people now that would like to slip up to the altar to be anointed and prayed for. Há pessoas agora que gostariam de subir até o altar para ser ungidas e receber oração. You may come while we hum this song, Child of the King again. Vocês podem vir enquanto sussurramos hino, Filho do Rei novamente. Bem, se você está de pé deste lado.